Sebastian Bach. Foi um dos maiores músicos do passado, nascido na Alemanha. Ficou órfão aos 9 anos. E foi criado por seu irmão mais velho, Christopher. Certa ocasião, proibido de usar as partituras do seu irmão, Bach gastou 6 meses copiando uma música e depois memorizando-a. As obras de Bach mostram que ele foi um gênio. Ele escreveu obras como Concertos de Brandemburgo e suítes para violoncelos. O instrumento de corda mais antigo da história. No livro de Gênesis, diz que um homem chamado Jubal criou a harpa. Existem vários tipos de harpas. A mais famosa é a sinfônica, que possui cerca de 48 cordas e 7 pedais. Apesar de ser bem antiga, uma harpa futurista foi criada em 1981. Com feixes de luz ligados a sons de um sintetizador. Ela é chamada de harpa a laser.